Salve, salve, rapaziada do canal, começando mais um vídeozão aqui, rapaziada. No vídeo de hoje, trazendo esse GTA Motovlog aqui, tá ligado? CJ Gamer TM, rapaziada. O crédito do criador vai estar na descrição do vídeo. E pra você, rapaziada, que quer baixar esse GTA, é só correr lá nos comentários fixados que o download vai estar lá, certo, rapaziada? Não sabe baixar ou instalar, primeiro link na descrição do vídeo, vai ter tutorial ensinando passo a passo, certo, rapaziada? GTAzão aí, ó, completinho pra vocês, tá ligado? Contendo as melhores motos, melhores carros, melhores skins, cê é louco, rapaziada. GTAzão malado demais, fio. Rapaziada, deixa o likezão no vídeo aí, certo? Pra você que é novo aqui no canal, já se inscreve, ativa o sininho de notificações. E é isso aí, rapaziada. Vídeo toda segunda e quarta e sexta aí agora no canal pra vocês. Vamos tentar voltar aí com aquela frequência azada de antigamente, certo, rapaziada? Então, só acompanhar e apoiar o canal aí, que o bagulho vai ficar doido, rapaziada. Ó, chega, tô ficando sem ar, tá ligado? Ó o gordinho aí, ó, encostado no carro aí, ó. Opa, de boa, né, parceiro? Então é isso aí, rapaziada. Bora fazer o seguinte aqui, ó. Vamos tá mostrando aqui esses veículos aqui pra vocês. Olha só, rapaziada. Cê é louco, viu? Bora tá pegando aqui, rapaziada. Primeiramente as skins, só arrastar assim o dedo, ó. Onde que tá o nome CJ Game TM. Up, sobe, certo, rapaziada. Dá o 10 pra selecionar, só clicar no meio da tela. Olha só, rapaziada. Vindo aqui nas skins, ó. Vai tá contendo uma skinzinha aí, ó. Tudo da hora, skinzinha feminina também, ó. Ó. Afe Maria, minha tropa, só as melhores skins aí naquele modelo pra vocês. Rapaziada, GTAzão tá completinho. Mano, as melhores motos, rapaziada. O moleque caprichou demais. Cê é louco, CJ, tá de parabéns. O moleque, cê é louco, filho. Afe Maria, minha tropa, olha só aqui essas motos, rapaziada. Ó, BF400XJ6, Titan aqui também, rapaziada. Na Fage, na Freeway vai tá contendo essa XT-XR, tá ligado? Cê é louco, isso aqui é um... Ai, ai, filho. O bagulho é foguete demais. Olha só a Miliduke aqui com baúzão. Hornet com braço e sem braço. Vai vendo, minha família. Tem aqui também a Titãzinha das entregas com escape de lata. Afe Maria. Olha essa startzeira aqui também, minha rapaziada. Pega, fio. Ó, receba. Tá ligado, né, rapaziada? X-Trem aqui também, ó. X-Rão. Naquele modelo. Bora dar uma mostrando aqui os carros agora pra você, né, rapaziada. Olha só, mano. Tem vários carros aqui nesse GTA, rapaziada. Eu tava jogando já aqui, ó, aproveitando um pouquinho também, né, rapaziada. Cê é louco, GTAzão tá muito brabo, minha família. Minha família. É isso, é o menor chapadão, é. Então é isso aí, rapaziada. Olha só esses carros aqui, que diferenciado, mano. O Upzão aí, ó. Cê é louco, chave demais. Rebaixadão com os kits de roda aí, ó. Aquele modelo é esse aqui, rapaziada. Nissan GTR, eu acho. Skyline, não sei. Não entendo de carro não, é, minha tropa. Mas é isso, ó. Vai vendo aí, ó. Olha só, rapaziada. Só os carros modificados aí naquele modelo pra vocês, viu? Olha só esse golzinho aqui também, rapaziada. Acho que é um gol, mano. Não, não é gol não, rapaziada. É, deve ser um estilo, algum bagulho assim, mano. Mas é isso aí. Os carros que vocês foram sabendo aí, rapaziada, deixa nos comentários aí, tá ligado? Aí, ó. Toro, Uno. Aí, ó. Afe Maria, minha tropinha. Paraty quadrada. Esse aqui é o golzinho, fala tu. Esse aqui é o gol. Se não for, rapaziada, eu tô mais perdido que segue no tiroteio. Rapaziada, saveirinha ali também, chave rebaixadinha, cheio de sonzão atrás aí pra vocês. Olha só, vamos tá passando aqui, rapaziada, mas qualquer coisa vocês baixam o GTA aí, vai vendo aí os outros carros, certo, rapaziada? É pro vídeo não ficar muito grande. Já vou mostrar aqui a favelinha que tem na sua localização aqui, ó. Só clicar aqui. Caralho, cheguei. Tô perdido, minha tropa, tô perdido, chega, tô entalando aqui, minha família, tô ficando sem ar, porque eu não paro de falar. Mas, rapaziada, é o seguinte, porque eu tô um tempinho já sem gravar vídeo, né, velho, aí vai perdendo o costume, mas tá ligado, minha tropa, o pai vai voltar naquele modelo, tá ligado, filho, deixa o likezão. Se liga só na favelona aqui, ó, chave de enquadro demais, filho, vou subir aqui, ó, nesse morrão, naquele modelão aí pra vocês, vai vendo, minha família. Ó, vamos vir por aqui, ó. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, rapaziada. É só isso mesmo. Rapaziadinha, já peguei o XJ aqui, tá ligado? A favela tá enorme, tem mais área lá pra cima, certo? Depois vocês vêm aqui nessa localização e vai dando uma olhadinha lá, certo, rapaziada? GTAzão tá insanamente insano, hein, família? Bora vem aqui, ó. Toma, fio, grau. Afe Maria. Bichona chega, tá patinando aí, hein? Ó, toma, fio. Tá na pista de gelo, o bagulho tá como? Patinando demais, viu? Bora pegar aqui a próxima motinha, que é a Titãzinha, rapaziada, do modelo antigo aí, tá ligado? Deve ser do ano 2012, se eu não me engano, 2014, por aí, minha família. Ó, chama, fio. Ó, que isso, minha tropa? Já passei aqui, ó, de grauzão naquele modelo, já vamos vir aqui, ó. Eita, minha tropa, bati aqui sem querer, mas tá ligado, fio. O pai tá braço mesmo, porque eu não jogo isso aqui já faz um tempão, minha família. Só trabalhando, então o bagulho tá como? Naquele modelo, né, rapaziada? Então já mudei aqui de motinha aqui também, ó.
Já peguei o próximo foguetão, já peguei aqui, ó, o XT-zão 660, minha família. Bora subir aqui as escadinhas aqui, ó, porque o X-Trem sobe, hein, minha família, ó, toma. Motinha aqui de cria, aquele modelo, só dos Drake, meu família. Motinha aí, ó, só dos Drake aí, dos Mandrake mesmo, só pra quem curte. Olha, meu pai do céu, meu Deus do céu, o pai tá muito braço, filho. Segura. Toma. Ah, é o que, minha família? Eita, já bati de novo, ó. Cancela, filho. Cancela que o pai tá braço. Bora pegar aqui outra moto que vai ser a Mili Duque dessa vez, hein, rapaziada. Ó, com o baúzão aqui, ó, naquele modelo. Já vamos descer pro trecho já naquele pique, né? Tá ligado, ó? Já vamos vir por aqui assim, ó. Toma. Eita, não fui. Agora vai, hein. Ó, toma, minha família. Receba, caralho. Aqui é o... um luva de motoqueiro. Um luva de motoqueiro, minha família. Receba. Olha, já vamos vir aqui também. Toma, filho. Eita. Ah, receba. Ó o GPSzão ali, rapaziada. No painel, batendo certinho, ó. Já vamos vir aqui também, ó. Toma. Eita, minha família. Só os quebrão daquele modelo, minha família. Se você não baixar o GTA, você tá perdendo tempo, meu pivete. Corre, vai baixar o GTA. O GTA tá de qualidade. Cê é louco, o bagulho tá chave demais, minha família. Opa, já estamos aqui já, ó, com a próxima motinha, que é o quê? Nada mais, nada menos, a Hornetzona, filho. Passando aqui pela Blitz no grau, ó. Cê é louco, ainda dou aquela olhadinha chave assim pra ver se ele está vindo na bota. Tá ligado, né, família? As pô, aqui os kitzinhos, o pan tá de quebrada. Já vamos descer aqui já dela, vamos... Ah, meu fio, não perca tempo. Eu não vou perder tempo nesse vídeo não, fio. Ó, já vamos pegar aqui a próxima motinha, que é a Titãzinha das entregas, fazer aqueles bololô, ó. Tá ligado, a pizza do cliente vai chegar como? Todo embananado, meu parceiro. Ó, epa, peraí que eu... Tá ligado. Oi, meu pai do... Meu Deus do céu, que é isso, Thiago Bração, fio. Ó, agora que vai... Toma, minha família. É, eu bato duas, mas ó. Lá ele. Eu bato duas vezes. Eita, transição do nada. Meu Deus do céu, eu tô narrando, eu tô perdendo aqui os frames do bagulho, minha família. Mas ó, toma aqui, ó, grauzão na pista aqui, ó. Na pista não, na quadra, minha rapaziada. Tô me perdendo tudo, meu pai eterno. Toma, zerinho, fio. Recheba, que é isso? Ave Maria, minha tropa. Likezão no vídeo aí, rapaziada. Deixa o likezão aí, porque o bagulho tá com, fio. Freneticzão. Aqueles pique, vamos que vamos, ó. Toma, epa. Já vamos aqui, ó. Toma, minha família. Ave Maria. Que é isso? Ó, só os grauzão. As transições estão um em cima da outra aí. Eu tô continuando narrando porque tá ligado, meu filho. Não tô com fone, tá ligado? O fone quebrou. Então vai ter que narrar, meu filho. Não tem jeito. Tá ligado, filho. Ó, e eu não tenho dinheiro pra comprar um setup, né? Um PC, um bagulho assim do tipo pra editar vídeo, pra narrar, né? Então. Tem que ser desse jeito aí mesmo. Não pode ficar sem postar vídeo não, porque nós começamos assim, nós vamos final assim. Não, no final não quero ser assim não. Quero estar com PC, né, minha família. Mas é isso, bora subir aqui, ó. Escadinha aqui, ó, como? De XR. Ó, já atropelei a rapariga ali, que mandou ficar na frente. Tá ligado, toma, ó. Grauzão que fala, fio. E é isso, né, minha rapaziada. Já vamos finalizar o vídeo naquele modelão aí pra vocês. Ó, segura, fio. Só vou mostrar aqui o restante das paradas. E é isso aí, ó. Se você deixou, ó, se você ficou até aqui no final do vídeo, rapaziada, deixa o likezão, beleza? E baixa o GTA, rapaziada. Então é isso aí, ó. Já vamos pegar aqui o carrinho aqui, ó. HB20zão, cheio de som, rapaziada. Meu Deus, um paredão botando aí, ó. O escocês. Cê é louco, botando aí. Bota o paredão, velho, pra meter dança e é isso, ó, tá ligado? Toma. Já vamos pra próxima aqui, ó, que é a Hornetzona azul, minha família. Já botei até um personagem azul aqui, ó, pra combinar com o bagulho. E é isso aí, rapaziada. Esse vídeo toda segunda e quarta e sexta aí pra vocês, naquele modelo. Me perdoe aí se eu tô me perdendo toda hora no vídeo, mas é isso, minha rapaziada. Receba, o GTAzão tá insano, valeu? Fui.